close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Oi galera, tudo certo com vocês? Eu tô aqui pra gravar mais um vídeo. E o vídeo de hoje vai ser meu favorito do mês. Claro, a gente ficou no último dia do mês. Tem até dia 31, se eu não me engano, esse mês, né? Mas sim, pro finalzinho, né, gente? A gente só pode dizer o que a gente gostou mais no mês depois que acaba, obviamente. Minha lista contém 6 coisas de favoritos. Claramente existiram mais, mas as que eu pude escrever e lembrar, assim, do mês foram exatamente essas. Vou começar com minha fruta favorita. Quem quer saber? Quem quer saber? Mas como eu já disse aqui antes, eu quero falar, entendeu? Minha fruta favorita desse mês, eu acredito, não que tenha sido favorita, mas a que eu mais comi foi mamão. Mas mamão eu como todo dia, então... Não sei se essa pode ser a que eu posso colocar. Então talvez banana, que foi uma que eu comi além do mamão e eu não tava comendo há um bom tempo. Quem quer saber disso? Ninguém. Mas eu não tô nem aí. Próxima, minha série do mês. Isso é uma coisa já mais interessante, porque eu posso indicar a vocês uma série que eu gostei muito e que eu assisti esse mês. Eu assisti várias séries esse mês. Foi um pouco complicado até eu decidir qual exatamente eu ia colocar aqui. Mas essa eu terminei de assistir meio que no meio do mês. E ela fez um impacto mais forte que as outras, eu acredito que posso colocar dessa forma. O nome da série é Mary Kills People. E, gente, é uma série muito massa. Tipo assim, ela é pequena, só a segunda temporada começou agora em janeiro. A primeira temporada só teve 6 episódios, é rapidinha, tipo assim, eu maratonei, ó. Eu baixei ela em julho, mas, como eu falei já com vocês, eu tô com muita série atrasada. Então, eu tô vindo assistir a maioria agora, entendeu? Agora que eu tô conseguindo diminuir a quantidade que eu tava de atraso. E ela foi uma dessas. Aí eu peguei e decidi assistir agora em janeiro. E, gente, eu fiquei, por que eu não assisti isso antes? Muito bom. Mas o bom, pelo menos, de ter atrasado tanto, foi porque já começou a segunda temporada. Então, eu não vou ter que esperar um tempão pela segunda temporada, como eu teria esperado se eu tivesse começado em junho. Óbvio, né? Porque eu teria maratonado, que nem eu fiz, em um dia, todos os 6 episódios. A série conta a história de uma mulher. Óbvio, né? Mary. E ela é uma médica. Médica cirurgiã geral. Eu não sei se ela é cirurgiã exatamente, mas ela é médica geral. Ela trabalha num hospital. E ela, por fora desse emprego dela, ela tem um outro trabalho, que é o trabalho de ajudar pessoas a morrerem. Como exatamente? Eu não sei se vocês já ouviram falar de eutanásia. Não é permitido em grande parte do... Acho que quase lugar nenhum no mundo permite. Eu só sei da Suíça. Quem já assistiu aquele filme, por exemplo, com Daenerys? Eu não lembro o nome da atriz, mas eu lembro que ela é Daenerys. Com Daenerys e o cara que fez Hunger Games. É massa que a gente só lembra dos personagens, né, velho? Ele se mata, né, dessa forma. Ele vai pra Suíça pra morrer. É um tipo de suicídio assistido. Isso só pode ser feito realmente por médicos. Mas não por qualquer médico. Só pode ser feito pelos médicos lá da Suíça. Onde é legal. Tipo assim, é legal fazer isso, entendeu? Não vai ter nenhum problema com a lei, não, tipo. No Canadá, que é onde ela faz isso, porque a série se passa no Canadá, é ilegal, então o que ela tá fazendo é assassinato, considera-se assassinato pela justiça. E aí ela tem um parceiro que ajuda ela, que também era médico, quer dizer, ele não é mais médico, ele teve a licença dele cassada, não sei exatamente a palavra que usa, porque ele não pode mais atuar mais como médico, né? E ela chamou ele pra participar desse programinha parte com ela, e eles fazem isso juntos. E é legal porque, tipo assim, você fica, ah, meu Deus, será que eles vão ser pegos, né, aquele suspense e tal. E aí você fica, de primeira você acha, pô, essa mulher tem cara muito idiota, vai super ser pega, vai se lascar. Só que, gente, ela é foda, entendeu? Maravilhosa, você fica chocado com o ato que ela consegue fazer. Ah, ela consegue ser tão maravilhosa, vocês têm que assistir, sério. É muito rápido, poucos episódios, não vai perder seu tempo, te juro.
próximo favorito é meu favorito de make. A make que eu mais curti esse mês, eu já tava até começando a gostar desse estilo de make desde dezembro, que foi quando eu vi muitas coisas, muitas fotos de photoshoots de modelos, de marcas, de lojas fazendo isso. Inclusive da minha loja, fiz também, gente. Ah, quem quiser olhar as roupas da minha loja, eu tenho um link lá no meu, na minha descrição do canal. Só clicar lá e você vai ver minhas roupinhas. Não minhas exatamente, mas da minha loja, entendeu? Mas sim, voltando ao assunto. Aquele estilo de make que tá muito em alta agora é aquele meio ao natural, sabe? Que parece que você foi na praia, se bronzeou, aí ficou aquela coisinha meio vermelhinha aqui, umas sardas assim, bem de leve, aquele tons terrosos nos olhos, mas aquele tom terroso meio brilhoso, sabe? Meio, parece melequinto, mas não é. Eu vou botar as fotos aqui, de uns exemplos. E aquela boca com um gloss também, bem molhada assim, sabe? Bem tipo praia, beach, aquele cabelo beach waves, bem assim. Sedução Gisele Bündchen, entendeu? Eu tentei fazer em mim, né, gente? Mas não dava muito certo, porque a pessoa que não é Gisele, a pessoa que não tem a cara de Gisele, muito menos o corpo dela, entendeu? A gente tentava, fingia que dava certo na cabeça só. Próximo favorito é tendência. Qual foi a tendência que eu mais amei esse mês? Eu gostei bastante. Isso é uma coisa que é muito abrangente. Tendência de quê? Pode ser qualquer coisa. Pode ser a tendência de moda, pode ser a tendência tipo de computador, tendência de qualquer coisa. Então, eu escolhi, tipo, pelo que eu consegui lembrar na hora, quando eu tava criando a lista, pra mim, a tendência que eu vi bastante e que eu, inclusive, utilizei bastante esse mês e o mês passado foi em edição de fotos, aquele estilo de foto que é granulado e algumas delas, além de granulado, tem um tom mais escuro na imagem, que bota um filtrozinho, que normalmente é feito com aquele aplicativo VSCO. Por falar nisso, se vocês quiserem vídeo falando sobre os meus aplicativos de fotos, eu ficarei imensamente feliz em fazer. Inclusive, até coloquei ele como uma das ideias para fazer, mas eu não fiz ainda. Se vocês quiserem, deixa aqui nos comentários. E o que vocês querem que eu fale sobre, se tem algum aplicativo específico. Se vocês querem saber como faz tal coisa, eu descubro, gente. Porque se eu não souber, eu descubro, entendeu? Porque eu também gosto de procurar. Mas sim, esse tipo de filtro que tem no VSCO, né? É uma coisinha que parece o granulado, só que não é o granulado, que é aquele... umas coisinhas... Parece uma sujeira na tela, sabe? Meio umas bolinhas brancas e tal, que tava na... Muitas blogueiras, muitas... digital influencers estavam postando bastante fotos desse estilo. Uma delas é a Gabi Brandt, tinha várias no dela, e eu acho lindo. Ela já é maravilhosa, tá muito legal nas fotos dela. Porque eu acho que as fotos que ela escolheu pra colocar essa edição, sabe, fluíram, ficou bom, entendeu? É o que eu tava falando esses dias. Eu não consigo ter um feed lindo de blogueira, por quê? Às vezes eu tenho essa foto aqui, tirei essa foto, gostei dessa foto com a edição 1. Mas quando chega a outra foto, eu não gosto dela com a edição 1, eu só gosto dela com a edição 3. Aí não fica nada a ver com nada no feed, entendeu, gente? E eu acho que isso é uma coisa, assim, muito pessoal, sabe? Então nunca se julgue se você tiver um feed maravilhoso, porque às vezes não dá certo. E às vezes é porque você tá pensando no melhor para a foto, e não no melhor para o seu feed. Não é mesmo? Mas sim, se vocês quiserem saber também como faz essa edição que eu tô falando, quem souber do que eu tô falando, né? Eu faço também um vídeo sobre isso, basta vocês falarem que eu faço, galera. Mas sim, e próximo favorito é meu livro favorito desse mês. Esse mês eu não li muitos livros, na verdade, ultimamente eu não tenho lido tantos livros. Estou extremamente chateada comigo mesmo por isso. Mas um livro que eu li esse mês e que eu gostei muito foi um de Agatha Christie, que o nome é Cartas na Mesa. Eu comprei 3 livros delas, no final de dezembro, e aí eu li um deles agora em janeiro. Já comecei outro também, mas eu não terminei ainda, então não tinha como eu colocar, apesar que ele é tão bom quanto. Esse Cartas na Mesa é um mistério suspense, né, como basicamente todos os livros de Agatha. E não tem nem o que falar sobre ela, né? Quem já ouviu falar, quem já leu alguma coisa, sabe o quão incrível é. Quem foi no cinema esses dias aí, assistiu O Assassinato no Expresso Oriente, foi baseado no livro dela.
e vocês viram como é foda aquele filme. Quem quiser pode comprar, inclusive, o livro dele, tipo assim, pra ter noção, porque pra mim livros são sempre melhores que filmes, gente. O filme pode ser bom, mas o livro vai ser melhor ainda, porque vai estar mais detalhado, com. É uma vividez, sabe? Que você pode. O melhor de tudo é você ler antes de assistir o filme, porque você cria os personagens na sua cabeça, imagina várias coisas. Então você já tem o mundo do livro na sua cabeça antes de você chegar no filme. Então, querendo ou não, você pode fazer comparações com o que tá acontecendo ali. Ah, pô, mas meu cara não parecia com isso quando eu li o livro, entendeu? Eu adoro fazer isso, adoro. Às vezes é chato porque você tem a expectativa muito alta e aí eles botam uma bostinha e então... tal. Mas mesmo assim, recomendo bastante. Então é isso, galera. Esses foram os meus favoritos do mês. Mês que vem tem mais. E se você gostou, deixe seu like. É muito importante pra gente. Pra gente, eu e mais ninguém. Mas, sim, é muito importante pra mim e pro canal. Ajuda na divulgação bastante do vídeo. Não se esquece de se inscrever e ativar o sininho de notificações para quando sair vídeos novos você saber. E, claro, compartilha. Ajuda a gente, galera. É isso, então. Beijos. Fui.